Oi, gente, eu tô gravando um vídeo hoje que tá de noite aqui, ó. Como vocês estão vendo, eu tô aqui, ó. Eu acabei de sair lá de casa. Eu tô aqui na minha casa nervosa. Né? Eu tô com essa voz aqui, gente, porque eu tô à noite, né? Com sono. É, gente, amanhã eu faço o segundo vídeo de 21:44. Tchau.